Fala galera, vocês mais um vídeo de Clash of Clans e dessa vez, pessoal, eu trago pra vocês um layout do centro de Vila Level 9. Vocês me pediram muito, muito mesmo, tanto que foi até o layout que ganhou lá na votação do grupo do Facebook. Eu vou trazer outro pra vocês, vocês pediram muito. E se você ainda não tá no grupo do Facebook do canal, é o primeiro link aí na descrição. Eu tô fazendo diversas enquetes lá também, vou fazer muitas. Então, mano, passa lá, beleza? E, gente, uma coisa, esse layout aqui é do centro de Vila Level 9, mas eu tô usando meu CV11, tá? Mas, tipo, é a mesma quantidade de defesas, muros e tudo do CV9, beleza? Então fique tranquilo que você pode reproduzir que vai dar tudo certo. Tem um foco de reproteger os recursos, ele é bem legal. Então, mano, faça um que na sua vila que você quer, tipo, farmar, que vai compensar, beleza? Então, gente, vou ficando por aqui. Falou, eu fui, até o próximo vídeo. Fui, deixa seu like, viu?